Olá, amigos! Está começando o Rio Grande Rural, um programa produzido pela Emater Ascar Gaúcha, juntamente com a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural do Rio Grande do Sul. Nessa edição, você vai ver os seguintes assuntos. Um projeto que a Emater Ascar desenvolve em parceria com a APAI do município de Encantado promove a cidadania e a inclusão social de pessoas com deficiência. Inaugurada no município de Bozano, a primeira agroindústria de vinho colonial a funcionar conforme a Lei Nacional do Vinho. Manejo de solo nas lavouras com uso de palhada e rotação de culturas melhora a produção de uma família de Vale do Sol. E em Caibaté, nas Missões, como a irrigação tem transformado cenários. Emater estima maior safra de inverno dos últimos anos. E como é feita a bebida mais procurada para o Réveillon? Nós vamos até uma vinícola em Bento Gonçalves para ver como é produzido um espumante artesanalmente. Promover a cidadania e a inclusão social de pessoas com deficiência é o objetivo de um projeto que a Emater desenvolve em parceria com a APAI do município de Encantado e é composto por uma série de ações. Confira. Promover a cidadania e a inclusão social de pessoas com deficiência. Esse é o objetivo de um projeto que a Emater RS Ascar desenvolve em parceria com a APAI de Encantado e que é composto por uma série de ações. As atividades, que podem ser desde assessoramento técnico para a implantação de uma horta a oficinas para preparo de alimentos saudáveis, visam a estimular os alunos para ações de segurança e soberania alimentar e para a promoção da saúde. Nosso objetivo principal, né, enquanto extensão rural na APAI Encantado, é trabalhar a inclusão e a cidadania social. Então, a gente tem atividades de segurança e soberania alimentar, né? Principalmente aqui na horta, no horto, né? A gente, esse segundo semestre de 2021, a gente conseguiu começar a retomar algumas atividades. E foi especificamente aqui fora, aqui no ambiente da horta, do horto. Então, nós reconstruímos o horto, que mudou de lugar. Estamos dando forma para ele, né? Identificando, trazendo as plantas novas, as mudas. E as crianças participam disso, os pais também. Tem uma outra linha que a gente trabalha educação nutricional com os alunos e principalmente com os pais, né? Esse ano a gente não trabalha, esse semestre nós não trabalhamos isso, mas é um dos nossos objetivos também para o próximo ano. E a gente trabalha também a transformação de alguns produtos do horto, né, alguns chás, na forma de sabão, sabonetes. E o interessante disso é que a gente conseguiu incluir esses produtos numa feira. Então a professora Elisete, que é responsável por esse projeto, a gente faz as oficinas com as mães, fazendo sabão, por exemplo, e eles embalam, identificam e levam para a feira para venda. Então, retornam o dinheiro para a PAI, né, para eles reinvestirem nesses projetos. Tatiane explica que, em tempos de pandemia, foi necessária uma adaptação para que a programação pudesse ser concluída. Com certeza. O trabalho sempre foi presencial, né, através de oficinas, visitas, a parte das demonstrações técnicas mesmo. Mas em 2020, principalmente, que foi o ano que a APAI não estava recebendo alunos, nós fizemos uma parceria com a assistente social aqui da APAI, né? Então eu acompanhei ela em visitas aos alunos, às famílias, né? Nas casas, aqui em Encantado, em Roca Salles, em Mussum, que é a abrangência da APAI daqui. E nós levamos alguns assuntos. Ela levou um assunto da área dela, né? Da assistência social. E eu levei um assunto da segurança e soberania alimentar. Eu levei para eles a importância de utilização de leguminosas para prevenção da saúde, né, para o aproveitamento dessa questão dos grãos, né, das leguminosas, enquanto potencial nutricional. E foi muito importante essa aproximação, essas visitas em loco, nas casas das famílias, porque a gente cria um envolvimento, né? Criou um envolvimento, eu conheci melhor esses alunos, a realidade deles. Já no segundo semestre de 2021, as ações foram retomadas em um sistema de adesão voluntária.
A professora Elisete Dadal Guedes salienta a importância das atividades do projeto, especialmente da horta, um espaço lúdico ao ar livre que estimula os estudantes a refletirem sobre o aproveitamento e a conservação dos alimentos. E do começo até agora, o diferencial é o envolvimento deles. Eles mudaram muito depois que eles começaram a trabalhar na horta. Tudo para eles virou função de alimentos saudáveis. A gente trabalha muito com isso. Então, hoje de manhã, por exemplo, nós íamos colher tomatinhos e o meu aluno disse: esse tomatinho eu posso comer, professor. E comeu ele na hora, assim, cruzinho. Eu disse: esse não precisa nem lavar para comer, porque ele é saudável. Então, esse é o nosso objetivo, é mostrar para eles a importância da alimentação saudável. E o contato com a terra, o contato com a natureza, para eles é maravilhoso. Eles têm, assim, todas as manhãs, quando eles chegam, a primeira coisa que eles me perguntam: vamos para a horta hoje? Porque é bom, eles gostam. A professora explica ainda que as atividades envolvem todas as etapas do cultivo, indo desde a produção da muda até a colheita, sendo a grande satisfação dos jovens poder levar para casa alface, rúcula, tempero verde, couve, morangos, entre outros. O resultado de tanto esforço é certamente recompensador. Eles não suportam muito tempo. Isso é importante também ressaltar, que assim, ó, eles têm um tempo, assim, uma hora e meia de trabalho e aí eles cansam. Mas eles procuram pelo trabalho, é bem importante. E depois que a gente fez o horto também, que nós começamos a trabalhar com chás, a gente faz a secagem, a gente planta, colhe ele, seca e vende. Então, as etapas, todas elas são importantes para ele. E a gente trabalha muito, olha, a gente trabalha a paciência de ficar esperando os alimentos ficarem prontos. O trabalho de equipe, um faz uma coisa, outro faz outra. O trabalho, a gente até conversou com os pequenininhos para eles virem fazer o período de trabalho de horta, porque é muito bom, para nós é muito bom. Então a gente conseguiu fazer bastante essa ligação e a participação de todos, os pais, os professores, os alunos, e eu vejo que com isso a gente consegue, né, com nossos métodos e técnicas de extensão rural, a gente consegue fazer sim essa inclusão social na parte. Inaugurada no município de Bozano, no Noroeste Gaúcho, a primeira agroindústria de vinho colonial a funcionar conforme a Lei Nacional do Vinho, que dispensa a CNPJ de empreendimentos familiares. Produzir uva para fazer vinho é uma tradição que se mantém viva entre os descendentes de imigrantes italianos. Três gerações: avô, filho, neta e uma fruta. Na verdade, a uva sempre esteve presente na família, né? Isso vem de geração em geração. Gosto desse serviço, né? Gosto de uva, né? A atividade da produção de uva, vinho, é uma atividade bem importante porque nós somos um município que prevalece a cultura italiana, né? Seu Ângelo plantou as primeiras videiras e o filho Gelson foi trazendo as novidades. A gente copiou lá da serra, que já vinha, né, os primeiros paralelos lá coberto, a gente teve lá visitando e a gente gostou muito do sistema. Aí a gente procurou a Imater, que nos auxiliou nesse sistema aí. Um agricultor procurou a gente para fazer um projeto pelo Pronaf, né, para proteger as uvas, né, fazendo um sistema protegido, que ele acompanhou na serra, que dava muito certo, então ele implantou aqui no município, que foi um dos primeiros agricultores que implantou o sistema protegido aqui. Isso, ele teve vários benefícios, a questão da umidade, né, controlando melhor as chuvas em excesso, né, e também a questão do ataque de passarinhos e animais que poderiam atacar as uvas. Veja bem, esse sistema nos permite manter a uva num mais debaixo da parreira, uma maturação mais uniforme, porque a questão do vinho eu considero assim, ó, 70% hoje é matéria-prima, né, se tu tem uma matéria-prima de qualidade,
tu vai ter um vinho de qualidade lá na frente. Então, somando isso aí, a maturação bem uniforme, mais a proteção que nos permite não, praticamente não usar produtos químicos, a chuva não vai dar estrago na nossa parreira. Uhum. E pode ver que toda a lateral é cercada de tela para evitar animais, né? Isso tudo repercute lá na frente na questão dos vinhos, né? O parreiral de 1 hectare fica no município de Bozano, no noroeste gaúcho, numa das regiões que mais produzem grãos no Rio Grande do Sul. Eu acho que amor, e também um desafio poder produzir dentro de uma região agrícola. O desejo de elaborar e vender vinho com o nome da família Vieira no rótulo, sem se complicar com a fiscalização, encontrou um caminho seguro. A Lei Nacional do Vinho Colonial de 2014 e, no Rio Grande do Sul, o Programa Estadual da Agroindústria Familiar, coordenado pelo Governo do Estado. Tempo, então, ele viu que poderia fazer a legalização do vinho, né? Então, com a nova lei que veio do vinho colonial, a gente começou em 2018 a fazer a parte da legalização inicial, né, no Programa Estadual da Agroindústria Familiar. Nisso ele fez todas as adequações que eram necessárias, né, e foi feito o encaminhamento para o MAPA através do CIPE Agro, né, a gente fez todo o cadastro lá e veio o alvará inicial, né, para ele começar a produzir o vinho. Na agroindústria, a matéria-prima segue um fluxo: sala de fermentação, estabilização e elaboração do vinho, sala de higienização das garrafas, sala de envase, de expedição e de comercialização. A segurança de estar trabalhando legalizado é muito maior. E eu penso assim, ó, que você pode divulgar melhor seus produtos, você pode abrir mais mercado com seus produtos, e o consumidor final também ele sai ganhando, porque os produtos fiscalizados têm uma segurança muito grande, né? Hoje você fala muito em segurança alimentar e eu acho que é por aí. Fazer todo esse processo dentro da propriedade, desde a implantação da uva até a elaboração do vinho, né? Foram anos de trabalho e investimento para chegar a este dia, o dia da inauguração da Agroindústria Vieira. Secretaria da Agricultura, em parceria com a Emater, tem trabalhado incansavelmente para fazer a desburocratização, deixar o produtor produzir, fazer com que ele não desista em função de juntar documentos. Então a gente trabalha em conjunto, a Emater fomenta muito bem isso. Acredito que senão muitos produtores já teriam desistido. E hoje aqui é um exemplo do que deu certo, uma agroindústria sendo inaugurada, um sonho de uma família. E essa desburocratização, tenho certeza que vai fazer com que muitas outras venham a ser inauguradas daqui para frente. O processo que começou lá no ano de 2007, com a implantação dos primeiros parreirais, com 650 mudas implantadas. Então, já um processo longo, contínuo, né? Que começou lá atrás até agora, em 2021, onde realmente temos a processo, digamos assim, finalizado da agroindústria, né, do processo de comercialização do produto final. A importância da extensão rural na continuidade e no assessoramento da produção, acompanhamento da família, são 3 gerações trabalhando aqui na propriedade, então esse mostra realmente a importância do trabalho da extensão rural no desenvolvimento das propriedades rurais, né, e principalmente no processo de agroindustrialização. A seguir, manejo de solo nas lavouras com uso de palhada e rotação de culturas melhora a produção de uma família de Vale do Sol. E em Caibaté, nas Missões, como a irrigação tem transformado cenários. Há mais de 2 décadas, os agricultores Gilson e Silvia Tom, na localidade de Faxinal de Dentro, município de Vale do Sol, realizam o manejo de solo nas lavouras cultivadas pela família. O uso da palhada e a rotação de culturas são as principais técnicas utilizadas pelos agricultores. Em primeiro lugar, para evitar a erosão. Em segundo lugar,
para conservar os macro e micro no organismo, manter eles no solo. Só benefício. Você economiza tanto na conservação do solo, não adianta você jogar aqui 500, 600 quilos de adubo para aquele ano, ano seguinte você não tem mais nada daqueles 500, 600 quilos de adubo. Assim você tem a palha que retém a fortidão do solo. Na propriedade, são cultivados 15 hectares com milho e 69 hectares de soja. E mesmo com um período de 60 dias sem chuvas significativas, as lavouras mantiveram um bom desenvolvimento. Você conserva mais. Você, o solo conservado, com a palhada perfeita, o plantio direto com a boa empalhada, ele vai mais 15 dias com a umidade. O seu Dilson, ele tem adotado o sistema de conservação de solo há vários anos, né? Sempre mantendo o solo coberto, né? Com plantas de cobertura, principalmente cereais de inverno, né? E nesse caso aqui, um dos grandes benefícios que ele consegue aqui na região é aumentar a capacidade do solo de armazenar água, né? Tanto é que a produção de milho, ele está em fase de maturação e ele praticamente não teve perdas significativas, praticamente vai colher a mesma produção que ele estava estimando no início do plantio, né? Então essa condição que o solo permite de armazenar mais água, de um solo coberto com palha, ele vai ter menos perda por evaporação também nesses períodos longos de estiagem, né? Temperatura mais alta, né? Então isso beneficia a cultura a desenvolver de forma não tão estressada, né? Mas o ganho é esse, né? Ele tem uma safra praticamente normal nesse ano, que hoje temos sendo agraciado com a chuva aqui, mas no decorrer desses últimos 60 dias a precipitação foi bem baixa. No caso do milho, né, o milho ele tem um período mais longo de degradação da palhada, né? O soja, ele é uma leguminosa que se degrada muito rápido, né? Então esse também é um manejo importante, né, fazer rotação. Botar a soja um ano numa lavoura, no outro ano colocar o milho, né, nos períodos de cultivo de verão, né? No inverno, bota a aveia e a azevém, né? Esse ano ele vai implantar o centeio aqui para tentar aumentar a produção de palhada, né? O sistema de conservação do solo, né, ele não é um manejo que tu faz num ano ou dois anos, né? É um sistema que tem que ser perene, né? Quanto mais tempo tu seguir com esse manejo, né, tu vai ter mais benefícios ao longo do tempo, né? E ele é um sistema também mais sustentável, né? A gente aumenta também com esse manejo a vida do solo, né? A biovida do solo, né? E tu tende a ter menos necessidade de insumos de fora com isso, né? E também vai permitir um custo menor de manejo da lavoura, né? Principalmente com serviços de máquina, né? Tá. Bom, a gente recomenda que o produtor procure o escritório da Emater, né? E a gente vai fazer uma visita, né? Analisar o histórico da lavoura, né? Vamos ter que fazer uma análise de solo, né? E montar um sistema de produção de rotação de culturas, de plantas de cobertura, né? Esse seria o início, sim, né? Mas a avaliação tem que ser individual de cada propriedade. Para dar mais qualidade e reduzir o custo de produção, a família Tom investiu na construção de um silo secador com ar natural. O projeto foi elaborado pela Emater Ascar, vinculada à Secretaria Estadual de Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, e possibilita maior autonomia ao produtor na decisão sobre o momento da comercialização do grão. Com o uso do silo secador, Dilson estima 25% de renda a mais na propriedade. É que facilita para armazenar o grão, e antes do silo, eu sempre tinha que só armazenar na cooperativa. Que aí você teria que desembolsar o frete e mais a porcentagem que é descontada e tudo, as coisas, quando você vai retirar o produto lá da cooperativa, você acaba pagando mais uma porcentagem em cima, mais frete para trazer o milho de volta. Aqui agora você armazeneia o milho, seca, a base de ar forçado, que favorece o grão.
a proteína. E além disso, a gente pode comercializar ao momento mais certo que achar. A conservação de água e a irrigação são estratégias importantes no período de enfrentamento à estiagem. Fomos até o município de Caibaté, nas Missões, para entender como a irrigação tem transformado cenários e os aspectos que os interessados em adotar essa tecnologia devem observar. São diferentes os sistemas de irrigação existentes. Em Caibaté, onde a irrigação tem avançado a passos largos, encontramos aspersão, gotejamento, autopropelido e pivô central. Todos eles com o mesmo propósito, dar segurança à produção e resultados em renda e qualidade de vida. Chegamos no município em um contexto que já estava se tornando atípico, num dia chuvoso, depois de localidades sofrerem com semanas de estiagem. José Edemar também comemora a chuva, uma oportunidade de reservar água para os 25 hectares de pastagem irrigada. A área irrigada, essa de agora, é 25 hectares. E a próxima é 27 hectares, que já está para começar amanhã. E olha, quando nós colocamos aqui via Emater, do Sul, a gente, no que terminemos ela na planta de inverno, enfrentemos uma seca, que até não era visto no inverno, e eu, onde era sequeiro, não tinha fundamento, não cresceu, todo nós sofremos essa seca do inverno agora, e aonde era irrigada, aí eu tinha pastagem para vaca, para 150 vacas ali dentro da pastagem. Eu ia molhando e botando ureia, trabalhando bastante com ureia. O rapaz passava de tarde ureia, onde as vacas tinham cruzado, e já botava água. Ali foi uma beleza. Agora estamos enfrentando outra seca, hoje que está chovendo, né? Mas estamos enfrentando outra seca aí, sol muito bravo, sol quente. Aí eu comecei a botar água, plantei uma semeadeira, terminou de semear o valente, o 6010, e começamos na mesma noite a molhar e fazer nascer, fizemos nascer. Aonde não nasceu, os aspersores não alcançaram, impressionante, está ali para ver, não nasceu nada. Deu uma chuvinha de 15, 20 milímetros, ela nasceu e o sol foi muito bravo. E está ali, não nasceu. Mas é beiradinha, só para ter uma prova, uma justificativa. Hoje eu estou com 170 vacas em cima dessa área irrigada, porque a outra está parada, porque não choveu. Está 170 vacas ali, vocês podem ver. Está sobrando pastagem. Então é impressionante, gente. É fantástico, é dinheiro mais aprovado. Visitamos 4 propriedades com perfis diferentes, mas com a mesma resposta. A irrigação faz a diferença. Seja para a produção de alimentos para o consumo da família, oferta de forragens para os animais ou para garantir o milho, uma das culturas em que a disponibilidade de água mais impacta no retorno econômico. Com a implantação do pivô central para 50 hectares, as expectativas de Maicon se transformaram. A gente tem sofrido muito com falta de chuva na época da floração do milho, né? E não pode controlar o tempo. E com o equipamento a gente controla a chuva e faz chover quando a planta necessita, daí melhorar o rendimento no final. Produção de hortaliças para a família e oferta de pastagem para os animais também foram transformados com o sistema por aspersão implantado na família Leal. Foi notada uma diferença bem grande, o negócio sempre tiver um pasto bastante, a fartura. Bastante verde, assim, verde, que o pasto sempre tem bastante água, aumento no leite. Foi trocado o pé de pasto do irrigado, foi para a área seca, né? As vacas já diminuíram o leite, já, né? Mas na troca de pasto do irrigado para o pasto seco, no caso, deu uma diferença de
em torno de uns 20 litros por entrega, né? Só na ambulância. Quantas vacas que vocês têm em lactação hoje? Temos com 8 vacas trabalhando hoje. Muito contente com a... Seu Eloy tá por aí ajudando nós, né? Tava... Foi ele que tocou o projeto, né? E tem formas de economizar no custo da irrigação. É uma coisa que tu programa ali na parede, tu vai ali, programa, que eu tenho um rapaz aí, um gênero, que é ele que lida com isso aí. Programa aquilo ali e pode ir para casa dormir. Vai chegar na hora, ela vai se ligar, terminou aquela sessão, ela passa para outra, são 11 sessões ali, mais ou menos de duas etapas e meia. Ele vai molhando por sessão. Programemos que ela começa às 9h30. Tá. Aí das 9h30 da noite até às 21h30, até às 5 da manhã, aí ela se desliga, porque ali é 70% menos energia. Sábado, domingo, feriado, também. Não tem problema. Aí tu pode ligar direto. Pode ligar o dia inteiro. Aí tu vai pagar, se tu vai pagar 70% menos. Né? Cuidando para molhar de noite, cuidando para molhar os finais de semana e algum dia durante a semana, deu 2.550 que deu. Só que eu defendi uma planta de 70 mil. Eu defendi, e não é só eu defender a planta de 70 mil, é as vacas, ter a alimentação. Onde é que eu estava hoje? Se eu perder 70 mil e não ter o que dar para as vacas. Na família Boto, o sistema adotado foi do carretel autopropelido. Mesmo agora que tem 30 dias sem chuva aí, a gente nota uma diferença bem grande. Quanto a ter pasto, né? E o quanto isso impacta em custo. Porque hoje eu trabalho com pouco volumoso no coxo e com pouca proteína na ração. Até por ter essa passagem de qualidade por causa da irrigação. Né? Dia de calor e seca, então ainda estamos conseguindo manter 21, 22 de média, e outros anos tá em 17, 18. Como mãe, o que você imagina para os teus filhos? Eles aqui por perto, deles continuarem depois? Ai, a gente gostaria, né? Mas eu não sei, depende dele. Ai, tá. Mas é o que a gente gostaria para tocar a propriedade, né? Eu acho que a questão de investimentos que o pai está fazendo pesa um pouco na decisão de ficar, ainda não decidi ainda o que vou fazer. A importância da irrigação ficou clara. Agora vem a pergunta, por onde começar? É primeiro fazer uma avaliação criteriosa na quantidade de água que a propriedade possui. É o pontapé inicial, né, para se fazer um bom projeto de irrigação. Porque a gente precisa dimensionar o projeto da quantidade irrigada conforme a água disponível da propriedade. Né? Nós da Emater elaboramos um projeto que possa realmente proporcionar a esse produtor, né, uma irrigação de qualidade. Nós aqui no município de Caibaté temos uma parceria muito boa com o setor público municipal, onde que todo o licenciamento ele é realizado a partir do levantamento realizado pela Emater, e a prefeitura municipal faz esse licenciamento para os produtores aqui do município de Caibaté. E isso tem levado com que muitas famílias acreditassem no programa, no sistema de irrigação, nas implantações de irrigação, e fez com que nós tivéssemos um incremento de em torno de 40% na área irrigada somente nesse último ano. O cenário promissor faz com que seja reconhecida a importância de fomentar ainda mais a tecnologia no meio rural. Então a gente procura orientar e fazer um levantamento juntamente com a Emater e com a Secretaria de Agricultura, com o Departamento de Meio Ambiente, tudo demonstrar a viabilidade a esses produtores e fazer todo um levantamento, né, do recurso hídrico disponível e tornar, né, essa questão da irrigação hoje uma realidade nas propriedades. A gente procura incentivar, né, nós juntamente com o prefeito Amauri nos preocupamos em oferecer pela Prefeitura Municipal a questão de um programa de melhoramento na propriedade a nível de maquinário, desde a abertura de valas, elaboração muitas vezes das taipas. E acredito que estamos passando para o próximo ano, observando, né, o cenário, né, aqui no nosso município, mais aproximadamente umas 1.000 hectares já, né, com um sistema de irrigação. Eu também, como engenheiro agrônomo, e preocupado com o desenvolvimento dos nossos munícipes, dos nossos colonos,
que a questão de adubação, manejo cultural, isso tudo hoje é uma tarefa mais simples de se conduzir. Mas quando falta água, é um recurso extremamente importante e indispensável hoje para o sucesso na propriedade rural. Todos os agentes financeiros que atuam nos municípios têm uma área têm uma linha de crédito, inclusive, com juros diferenciados, né, que são apenas de 3% para a linha Pronaf, pois a irrigação ela se enquadra como inovação tecnológica, né, onde que se tem incentivo maior para esses investimentos. E veja depois do intervalo, Emater estima a maior safra de inverno dos últimos anos. Como é feita a bebida mais procurada para comemorar o ano novo? Nós vamos até uma vinícola em Bento Gonçalves para ver como é produzido um espumante artesanal. Rio Grande do Sul deve colher a maior safra de inverno desde 2015, com uma produção total de 4 milhões e 400 mil toneladas de grãos, sendo 3 milhões e 400 mil toneladas de trigo, 819 mil toneladas de aveia branca, 128 mil toneladas de cevada e 53 mil toneladas de canola. A divulgação dos dados foi realizada no escritório central da Emater, em Porto Alegre, em coletiva de imprensa virtual, transmitida pelas redes sociais da instituição. De acordo com o levantamento feito pela Gerência de Planejamento da Emater e apresentado pelo diretor técnico Alencar Ruggeri, o trigo se destaca pelo aumento de 61% na produção, 23,45% na área total cultivada e de 30,72% na produtividade. No momento que nós vivemos um ano de 2021, apesar de toda a dificuldade da pandemia que nós tivemos, mas nós tivemos um resultado agrícola extremamente satisfatório, certo? Em termos de produção e preço, certo? Nas duas principais culturas, a de inverno, o trigo, e a de verão, a soja, nós tivemos, então, duas belas produções. Foram anos de celebrarmos, certo? Porque além da boa produção, nós temos preço. Nós estamos falando do resultado desta safra. Claro, quando nós olharmos um cenário mais distante, nós temos um aumento dos custos de produção, isso nos preocupa, mas é aquilo que nós sempre colocamos, quer dizer, nós precisamos fazer gestão. Uma indústria a céu aberto, como é a agricultura, você precisa ter a gestão como uma segurança da atividade. Nós tivemos a oportunidade de ter o ingresso de recursos considerável nessas duas culturas. Tivemos na safra de verão uma dificuldade em milho e na de inverno nós foi uma safra para celebrarmos. Então, que os produtores tenham sucesso, certo? É um ano que está terminando, a pandemia aliviando, nós estamos com uma dificuldade hídrica nesse momento, certo? Que nos preocupa, mas estamos agora falando da cultura da safra de inverno e do passado. Do presente, nós estamos preocupados, solidários com os produtores, estamos tentando dar agilidade aos processos para que tenhamos, então, o menor prejuízo possível. Desejamos a todos, então, que tenhamos um bom ano 2022, que tenha o retorno das chuvas, para que nós possamos celebrar 2022 também como um ano de boas produções. Foi um resultado positivo, e acredito que nós temos que, cada vez mais, como Secretaria da Agricultura, Emater, através do seu trabalho, dos nossos colaboradores técnicos, na assistência técnica que dão ao nosso produtor, a gente tem que comemorar, porque são culturas diferentes, são um produto que, depois de 10 anos, está aí esta comemoração, e também é renda, é plantio de áreas maiores, é produtividade, é diversificação na propriedade. Então, vejo muito positiva, e nós, como agricultura, temos que comemorar junto com os nossos produtores. A
retomada gradual de eventos no fim de ano está movimentando o mercado de espumantes. Segundo especialistas do setor, os números de produção devem ficar 50% maior do que no ano passado. E a Serra Gaúcha é a região que mais produz espumantes no Brasil. Nós fomos até uma vinícola para ver como é produzido um espumante artesanal. A qualidade dos espumantes brasileiros nos últimos tempos vem sendo reconhecida e seu consumo vem crescendo ano a ano. E a Serra Gaúcha é a região que mais produz espumantes no Brasil. Fomos até Bento Gonçalves para conhecer um pouco mais sobre como produzir um espumante artesanalmente. Para isso, visitamos a família Buffon, que está na quinta geração de produtores de uva na região. O avô veio da Itália, chegou aqui com 13 anos e chegou de navio, desembarcou no Rio de Janeiro em 1886. E a família encontrou na Serra as condições ideais para a produção de uvas. Italiano, quando chegaram, a única plantação que eles conheciam era uva. Escolheram a Serra porque era mais semelhante com a região de lá. E após todos esses anos produzindo uvas, chegamos até o jovem enólogo Anderson e a irmã Paloma, que renovam as expectativas de permanência no campo. Agora com a vinícola, a gente consegue valorizar a propriedade, fazendo direto o produto final, né, o vinho e o espumante das nossas próprias uvas. Então, além da produção de uva que vem sendo cultivada desde os meus antecedentes, agora eu e a Paloma, a quinta geração, a gente começamos a elaborar vinhos espumantes, agregando uma coisa a mais à família. A vinícola Buffon recebe assistência da Emater desde o seu início. O Paulo está com nós, Paulo Buffon está com nós desde 2010, e para nossa grata satisfação, questão de menos de um ano, ele obteve o registro, está com sua vinícola totalmente legalizada, totalmente registrada. É bom que se diga que no registro das vinícolas familiares ou coloniais existem dois modelos. O Programa Estadual de Agroindústria, o PEAF, ele prevê as duas formas, ou seja, o registro das vinícolas familiares através da Lei 12.959 de 2014, aonde o grande diferencial é o registro da vinícola com CPF, porém tem um limite na comercialização. Temos a segunda forma, que é o registro das vinícolas familiares, que obedecem os mesmos requisitos das vinícolas coloniais, de construção, de sanidade, né? Porém ela é registrada com CNPJ. Isso libera a produção, né? Porque a vinícola colonial é até 20 mil litros por ano, e a vinícola familiar não tem limite, tem limite da ADAP, né? E também não tem limite de mercado, quer dizer, vende em supermercado, em feiras, em restaurantes, enfim, para todo o público. Então, isso abre o mercado para este tipo de comercialização. Aqui no Paulo, nós temos um exemplo bem típico, né? Ele registrou a vinícola familiar com CNPJ, inclusa no Programa Estadual de Agroindústria Familiar. Hoje, a vinícola Buffon comercializa seus produtos em mais de 10 estados brasileiros. São feitas parcerias, né? Então tem um parceiro nosso nos estados que vende, são pessoas que têm uma loja especializada. Como o nosso produto é limitado, é pequena produção, é um produto familiar, um produto artesanal, a gente busca esse tipo de parceiro. E hoje a gente está desde Rondônia, Rio Grande do Norte, Grande São Paulo, Brasília, então é mais de 10 estados. A gente tem um exemplo do retorno ao jovem do campo, da fixação do jovem no campo, do aumento da renda familiar, visto que os dois filhos do Paulo, o Anderson, se formou no nível superior de enologia, é o enólogo responsável aqui da vinícola, e a sua filha, Paloma, está fazendo o nível médio de enologia, e ambos estão na propriedade, pretendem ficar e estão investindo na propriedade. Um dos grandes ganhos que nós tivemos na construção da legislação para as vinícolas familiares ou coloniais foi a forte integração que existe entre as entidades, principalmente Emater, Embrapa,
Embrapa Uva e Vinho, Instituto Federal de Bento, Ministério da Agricultura é nosso parceiro na questão do registro e Secretaria da Agricultura do Estado do Rio Grande do Sul. Mas vamos ver como é produzido esse líquido tão apreciado nesta época do ano? Bom, então, a uva é selecionada no vinhedo, na sua maturação ideal para o espumante. É selecionada ela, a gente traz até aqui na vinícola, né? Aonde a gente começa o processo da elaboração do vinho base. Então a uva chega aqui, a gente desengaça ela, as bagas elas vão para a prensa, a gente pratica a prensagem da uva, o mosto extraído da prensa ele vai para o controle de temperatura, aonde a gente faz a limpeza do mosto e inicia a fermentação. Bom, o vinho fermentado pronto, ele vem aqui para os tanques de armazenagem. No tanque de armazenagem, a gente pratica a clarificação do vinho e a estabilização. O vinho estabilizado pronto, a gente começa o início da segunda fermentação, para ter a tomada de espuma, ou a criação da perlagem do gás. Como é que começa? A gente vai introduzir sacarose e levedura, a fermentação vai iniciar, a gente vai engarrafar esse licor de tiragem, que a gente chama, onde a segunda fermentação vai ser elaborada dentro da própria garrafa. As garrafas com o espumante dentro, o vinho dentro, vai para o controle de temperatura, onde vão ficar uma média de 20 a 30 dias fermentando. Finalizada a segunda fermentação dentro da própria garrafa, então a gente vai trazer elas, onde elas vão descansar em autólise. E aí vai ficar num tempo indeterminado. A gente vai depender do estilo do produto, a gente vai determinar o tempo de autólise dela, o contato com a levedura. Determinado esse tempo, a gente vai fazer o degorge, que é tirar as boras, as leveduras de dentro da garrafa. E depois vamos fechar elas com rolha e a gaiola e mais uns dias em descanso elas vão estar prontas para consumir. Como é que a gente faz para dar as características de vocês agora neste produto? Então, a gente está com ela nature, ela não tem nada de açúcar, não, ela está praticamente nua, né? Uhum. O que acontece agora? A gente vai fazer uma análise sensorial dos espumantes e vamos classificar eles. A gente vai colocar pequenas doses de licor de expedição, classificando, até chegar a um ponto onde nós decidimos que está bom. Então, nós, como vinícola Buffon, método artesanal, né, manual, a gente tenta manter um padrão mais rústico um pouco dos nossos espumantes. Então, isso é muito criativo do enólogo, né, de decidir o ponto certo. Depende da safra, depende da uva, depende de como que fica o produto finalizado, até chegar num ponto onde a gente vai achar ideal o que os nossos clientes gostem, que eu fique um produto equilibrado, um produto harmonioso, para chegar com a maior qualidade possível até o consumidor. É a assinatura do enólogo, então, a partir daqui. É, e a assinatura do enólogo, a criatividade dele. Depois do intervalo, a gente continua na Vinícola Buffon para ver sugestões de bebidas para comemorar o ano novo. Hoje, a receita de Ano Novo do Rio Grande Rural será um pouquinho diferente. Vamos ver algumas sugestões de drinks feitos com espumante Buffon. E quem vai nos ajudar a preparar essas receitas é a colega aqui de Bento Gonçalves, a Luciana, e a Paloma, que é uma das proprietárias da vinícola. Vamos lá, meninas? Vamos lá. Então, hoje nós vamos fazer três drinks. Um é o Cloriquê, que ele é a base de frutas. E também você pode utilizar o espumante Moscatel ou o Prosecco. Também o Aperol Spritz, que é um drink bem para verão, que ele vai Aperol, espumante Prosecco e água com gás. E o Bellini, que também é uma bebida italiana, que ele vai à base de suco de pêssego e espumante Prosecco. A Paloma, então, hoje vai me auxiliar a fazer esses drinks. E a gente vai começar, então, pelo Bellini. O Bellini também pode ser utilizado com purê ou de pêssego ou algum mousse de pêssego, né? Aqui a gente vai usar o suco concentrado do pêssego.
Então, a gente vai utilizar uma medida do suco. E ele é preparado diretamente dentro da taça. Então, facilita, né, no nosso manuseio. E duas medidas de espumante Prosecco. Luciana, qual é o próximo drink, então? Então, o nosso próximo drink agora é o cloriquê. O cloriquê, ele pode ser utilizado com diversas frutas, mas você pode principalmente utilizar frutas da época, né? Nós vamos usar o pêssego, o morango, manga e laranja. Ele pode ser preparado, então, todo dentro da jarra para facilitar. E ele vai precisar de bastante gelo, hein? Isso, bastante gelo para ser um drink bem refrescante. Então, você pode preferir ir colocar a laranja ao entorno da jarra para ela ficar bonita, né? Bem enfeitada. Como também só largar as frutas dentro. Isso aí, então, você pode ir acrescentando as demais frutas. Então, a manga pode colocar bem ao gosto, né? O bom é que fique com bastante frutas, que aí o drink fica bem saboroso. Isso, morango. O morango também a gente pode congelar eles e colocar na tacinha, né, para enfeitar. Então agora a gente vai completar com o espumante. Você pode utilizar o espumante moscatel ou senão o prosecco. Aqui a gente vai utilizar o moscatel para nossa receita. Moscatel, ele é um pouquinho mais adocicado. Isso, né? O moscatel, ele é um pouco mais adocicado, então o nosso drink aqui ele vai ficar um pouco mais docinho, né? Uma dica também para diminuir um pouquinho o teor alcoólico é acrescentar um pouquinho de água, mas não é necessário. Você pode degustar assim mesmo, porque ele tem o gelo, então o gelo vai derretendo aos poucos e a nossa bebida ela vai ficando mais menos alcoólica, né? Mais suave. Mais, né? Suave. Uhum. Todos os gostos. Isso aí. E é um drink muito bom para verão, né? Então, para a gente degustar também um pouquinho melhor e aproveitar nossos morangos, a dica é você colocar um morango dentro de cada taça e esse morango ele pode ser congelado, que aí ele mantém a temperatura do espumante. Isso. E preencher com a sua bebida. Uhum. Então, o nosso terceiro drink aqui é o Aperol Spritz. Ele leva à base o Aperol, que é uma bebida também italiana, que é à base de laranjas. A gente vai utilizar laranjas, o Aperol, Prosecco e um pouquinho de água com gás. Então, a Paloma vai colocar as laranjas todas ao entorno da taça, para embelezar nossa taça e ficar com gostinho de laranja também. E você pode utilizar essa taça um pouco maior ou também essa taça de vinho. Agora, a Paloma vai pôr gelo. Bastante gelo, né? Gelo para ficar bem refrescante. Isso. E a nossa medida vai ser o seguinte: duas medidas de Aperol e três medidas de Prosecco. Então, uma medida de água com gás.
E agora, então, três medidas de espumante. Isso, pode preencher bem. E ele vai ficando nessa cor linda, né? Parece um pôr do sol. Muito bonita fica mesmo. Uhum. Isso. E para embelezar a taça, a gente também pode pôr um enfeite, então uma rodelinha de laranja no cantinho da taça. E aí fica aquele drink lindo para final de ano, né? Isso ali. Então... aqui está pronto o nosso aperol. Ele lembra muito o pôr do sol, né? Então, por isso é uma bebida bem típica de verão. Então, o aperol, ele fica um pouquinho mais amargo, né? Então, quem prefere bebidas mais amargas, é uma boa dica. Quem já prefere, gosta mais daquela bebida mais adocicada, o clericô é uma ótima bebida para isso, né? Tanto que você pode preparar com espumante moscatel ou com o prosecco. E o nosso Bellini aqui, ele é o meio termo, né? Como ele é preparado com o prosecco e também com o suco de pêssego, ele fica uma bebida mais leve. Então, o espumante ele pode ser harmonizado com comidas leves, né? A dica é você preparar ou comer, né, ou saborear o espumante moscatel com doces. Então, aqui a gente tem dois mousses. E aproveitar o espumante prosecco para harmonizar também com queijos. Aqui. Ele vai muito bem com uma tábua de frios. Isso, né? Uma tábua de frios. Queijos, uma copa, salames, né? O que você tiver em casa. E o moscatel, então, para harmonizar com sobremesas doces, né? Isso aí, para o nosso ano novo ainda ser melhor ainda, né? Bom, meninas, depois dessa deliciosa experiência que a gente teve, né, com essas bebidas todas, que com certeza são maravilhosas, nós vamos degustar agora fazendo um brinde e desejando a todos as pessoas que estão em casa um feliz ano novo, que 2022 seja um ano excelente, né, para nós todos. Vamos ao brinde? Que espetáculo, hein? E você, já colocou o seu espumante para gelar? Se prepara que o Réveillon está chegando. E como já é tradição, nos meses de janeiro e fevereiro, nós reapresentamos as reportagens que foram destaque durante o ano aqui no Rio Grande Rural. Então eu te convido a nos enviar sugestões de reportagens que você quer rever aqui no programa. Mande sua sugestão através do WhatsApp 51 99640-5397. E em março nós voltamos com o programa inédito. Lembrando que você pode rever as nossas reportagens através do nosso canal no YouTube, acessando youtube.com/ematerrs. Inscreva-se no nosso canal, curta e compartilhe as nossas reportagens. Se você quiser mandar um recado para a gente, pode enviar também através do YouTube, pelas redes sociais da Emater RS ou ainda para o endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. O CEP é 90150-053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. E nós encerramos por aqui essa edição do Rio Grande Rural. Muito obrigada pela companhia de sempre e até o próximo programa. Tchau, pessoal! Música